o contra-ataque, o Mirandinha lançado e o Rogério sai. At six, it's the start of Manuel Neuer's ventures out of the penalty box, back in his shell. Goleiro que no meio do jogo vira zagueiro e voa num... Into the top five, or rather flying in at number five, it's Manuel Neuer's spectacular... Segundo tempo, quem aparece é Rogério Ceni. Dá um espetáculo à parte. Rogério saiu de líbero. Onde vai, Rogério? A galera gosta. Dorta, Aguilera, de primeira. E o goleirão do São Paulo saiu, rapaz. Acreditou. Vai enfrentar o Comercial do Mato Grosso do Sul, portanto vai a Campo Grande no primeiro jogo, lá em 5 de abril. É preciso, ele usa os pés e até o peito para interceptar as jogadas. Lançamento para Edmundo, aí ele é perigoso, o Rogério sai do gol, ele tem categoria. Rogério, sai jogando. Very easily these days, though. As usual, that ball back to Manuel Neuer. Blasis screams by. Tá, novas jogadas, novos posicionamentos. Olha a bola longa ali para o ataque, Rogério. Que categoria, hein? O que mostra tranquilidade e habilidade para sair da área e deixar Edmundo no chão. Come and have that one. First came this confident display near the touchline. Atrás a bola na fogueira pro Rogério. Olha o que ele faz, ó. Muito longo, né? Apenas a proteção ali para a saída do Rogério, que poderia ter segurado, preferiu sair jogando, driblando. Closer to essentially being another outfield player. A Cruyff turn in that same game against him. São Paulo gastou R$1 milhão com esse novo sistema de iluminação. E triplicou o potencial. Olha o Rogério. Olha o Rogério. Rogério já deixou o gol. O Tuta vem em cima dele. Olha o Rogério. E agora? Olha o Tuta em cima dele. Observe como se constrói um gol participativo. Primeiro drible de Rogério Henrico. Vai sair o Joilson na equipe de São Paulo. E o que, que você achou desse chapéuzinho do... Lançamento do Rogério. A chance para Moroso, aí ele é perigoso. Gol! Bate. E faz um belo lançamento, hein? Pro Éder Luiz, a condição é boa. Entrou livre, cortou pro meio, vai fazer gol. Fechar a chegada do Santos, que não tem vindo tanto mais com o Atirson pela esquerda. Olha aí. Que lançamento do Rogério Ceni, hein? Foi aí que o ídolo da torcida fez a diferença. O goleiro Rogério Ceni, e olha que não foi cobrando pênalti, nem falta. Preste atenção aonde Rogério Ceni está. Ele corre, se antecipa para evitar que a bola chegue no atacante do Figueirense, levanta a cabeça e lança. Agora você não vai ver, mas vai ouvir a torcida tricolor. Uma comemoração discreta com a mão e o abraço de agradecimento de Richarlison. Não foi nada demais, gente. Foi um lançamento, uma bola boa, metida, mas a grande participação foi da Luiz e do Borges no lance do gol. Não foi? Então veja por esse ângulo. O lançamento de Rogério Ceni percorre mais de meio campo. A Luiz o desvia de cabeça e a bola chega em Borges, que faz o gol da classificação.